Cordeiro sem fazer falta. Tira o Eber Moreno, tá brigando ali o Cortez. Inestrosa. Esse também é rápido. Ó o Vidal pelo meio. Inestrosa. E dentro da área, Inestrosa. Gol do América. Marino Inestrosa. Insiste o Palmeiras, Marino. Toque rasteiro. Na cara do gol, pintou a chance. Pra fora! Fim do jogo. Joe. Lançamento cumprido. Vitor Hugo raspou de cabeça. Vem Marino, foi pra dentro. Arrumou, ameaçou, driblou, invadiu. Grande jogada, linha de fundo. Cruzamento. Tira a defesa. Que jogada espetacular do Marino, hein? Foi levando, foi passando. Lançamento na ponta esquerda, chega o Palmeiras. Correria do Marino. Tá apertado, hein? Chegou pra colocar a ordem na casa o Valdir. É lateral. Prepara-se o Palmeiras. Atacando, querendo diminuir o prejuízo. Marino recolheu, ameaçou, driblou, invadiu. Perigo, cruzou na área. Aníbal de costas. Tenta o giro. Ainda Aníbal. Travado. Insisto. Como Londrina levou vantagem. Não sinalizou nada. Victor Daniel pedalou demais, perdeu a bola. Garcia faz o lançamento para o Marino, que tenta a jogada individual e se dá bem. Passou pelo primeiro. Recebeu nas costas do Caio Bacarin. Pintou e bordou e fez um golaço! Gol! É do Palmeiras!